Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's... Olá, Juvinha de Leão, tudo bem com vocês? Esperamos que sim, Juvinhas. Como vocês viram aí, né? Vixe, meus amigos, passou voando aqui. Vamos para lá, praia! A Juvinha já viu a praia, porém não entrou. Então hoje vai ser a primeira vez da Juvinha entrando no mar, gente. Estamos todos por cá no cara, back to the Vips, né? Iríamos de Juninho's Tour, mas não deu certo, né? Mas fica pra próxima, viu, Juninho? Pra gente fazer uma bagunça lá na praia junto com você, viu, Juninho's Tour? O Google Maps tá dando 1 hora e 5 minutos pra chegarmos na praia aqui em Grêmio. Galerinha, estamos todos por cá. Papai Juvinha ali concentrado que está no volante. Juvinha lá, tá vendo? Vai, aí você? Galerinha. Seu Gustavo, tinha Jubinha e Gaulitz dormindo. Estão capengados, o Gaulitz tá capengado de sono. Então, se vocês gostam da gente, afinidade conosco aí, se não for inscrito no canal, te convido a se inscrever aqui no canal, fazer parte da nossa família, da nossa galera aí. E se inscreva muito, deixe seu like e ative o sininho das notificações para não perder nada. Agradeço para mim, para a família Jubinha de Leão. E desde já quero agradecer a todos pela presença, que Deus abençoe sua vida grandemente. E simbora conosco aí, filmar um pouquinho do caminho aí, quando chegar lá perto da serra para vocês. Estamos aqui no início da serra, estamos descendo. Então mastigue seu chiclete, se não tiver chiclete, mastigue seu chiclete imaginário para não doer seus ouvidos. Nham, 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 nham. Vamos, gente, mastigar. Nham, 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 nham. Vai começar, tá? Vai começar os túneis? Ai, meu Deus do céu! Utilize as faixas como sinal vermelho. Aonde tá o sinal vermelho que eu não tô vendo? Ué? Nunca pare na pista. Ai, gente, olha isso! Muito verde! E o vento tem que gritar pra vocês ouvirem a gente! Trem? Aqui tem um trem? Meu Deus! A gente vai ver, dá pra saber pertinho dele. Depois, olha lá, lembra que tava ali, ó.
tá dando aqui no celular, peraí. Ó, aqui tá dando 40 minutos aqui, ó, vocês estão vendo? 40 minutos. De novo. É, tem bastante carro ali, ó. Agora são exatos 8h26 da manhã. A gente não conseguiu vir muito cedo. Mas até que tá de buenas aí, né? Estamos 10 minutinhos no... Ai, minha orelha. 10 minutinhos no... Como é o nome daquilo, gente? Pedágio. Vou mastigar. Nham, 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 nham. É porque a gente tá embaixo de um coisa. Achei que tá dando calor aqui, uma suada no negócio. Gente, socorro, Deus! É só esse, né? Não! Não? Quem inventou essas ruas embaixo da montanha? Quem foi que inventou isso? Tá ficando todo mundo surdo. Tá ficando muito surdo aqui, ó. Eita! Misericórdia, Senhor! Quando sair do túnel, eu filmo pra vocês, que aqui tem muito o que mostrar, né? Só tem tudo mesmo. E o barulho aí, que vocês não acham que vai ficar bom pra vocês aí. Estamos saindo do túnel! Vê a luz no fim do túnel! E vamos entrar em outro! Olha o que é isso aqui. Agora o vídeo tá começando a... Ai, gente! Socorro, Deus! A gente saiu do fim do túnel, agora vamos entrar no túnel 2. Ainda tem o 3? É uma temporada de túnel, vale meu Jesus Cristo. Isso aqui é o sinal que o cenário tá chegando na praia. Na praia, vamos lá na praia. Oh, oh, oh. Gente, eu tinha me esquecido disso. Deixa eu ver, faz anos que a gente não vai na praia. Pra essas bandas, não. Vejo uma luz no fim do túnel. Gente, vamos entrar aqui na... Vai sair aqui, ó. Verde! Temporada 3. 3. Vai. Ó, hã? Deixa eu ver quantos que tá dando agora. Agora tá dando de medo aqui, ó. 37 minutos do local previsto para nós irmos na praia prevista. Chegamos no fim do túnel. Eu vejo uma luz. Sim, eu vejo uma luz. Ui, glória a Deus. Sobrevivemos, gente. Olha lá a montanha pra cima. Olha, meu Jesus Cristo, tá falando. Ué, aqui tem fonte normais, ó. Meu Deus, gente, olha, a gente tá. Eles estão por aí pra fugir do túnel, eu acho. Gente, estamos aqui na serra. É que não dá pra vocês verem, mas ali, ó, verde, verde, muito longe. E ali, ó, tem uma ponte. Praia do quê? Gente, ó, a gente tá andando numa ponte ali, ó, assim, ó. No meio da ribanceira, assim, ó. Valeu, Jesus Cristo. Pode voltar, a gente vai passar ali, naquela lá. A Gugu tá falando aqui, a Gugu. Ela voltou, gente, ó. É o Gugu. Tá dando 34 minutos. Não sei nem se vocês estão vendo aí, mas acho que deve estar vendo, né? 34 minutos. Aqui, gente, vamos para o Guarujá. Aí tem várias praias, né? Aqui já parece mais que tá descendo, né? Aqui já tá lá na frente. Aqui já tá agora, ó. Olha, gente, que da hora! Aqui cada um vai pra um lugar. Gente, como é que eles fazem essas coisas, né? Cubatão, Bertioga, Guarujá. Bertioga é bom também. João tá dando certo. Anchieta, descida. Aqui é um retorno.
fazer um negocinho. Eita. É sinal que é. Se você tiver aí na estrada, você quer voltar, você vai ver um. Pode que dá certo. Gente, só mais alguém aqui dentro do carro tá surdo, porque eu tô com o ouvido parecendo quando é de avião. Eu surdi. Ela tô moquinha, moquinha. Tô moco também. Meu Deus, como é que a pessoa vem de moto pra cá, hein? É igual quando quem vai pra fora do planeta. Quando sai pra fora? Da órbita não, planeta? Não, quando sai da pra poder olhar mesmo a Terra fora, ah, tá. fora da nave lá. É, tem pessoas que ficam assim, ó. Ele... Ah, parece que eu subo assim, cara de assustado. Fica assim, travado, sabe? Tem vários, é um pessoal bilionário que se olha. Nossa, tem bastante que é uma carreta, né? Aí quando chegou lá que viu mesmo a Terra, o globo, ele travou assim, ó. Porto de Santos, São Vicente, São Paulo. É porque vai ver, daqui a pouco começa a cair. Olha ali, Jubinhas, olha. Você é louco. Ah! O que é aquilo? São de alguma coisa. Por que tá empinado nada. Desse jeito? É a rua, é? É, não, né? Tem que ir. Pensou se ali fosse uma rua aqui também? Não, 57, né, a Petrobras tá por aí. Petrobras. Petrobras. Gente, antes... Olha aquilo lá aqui, Julião. Ô, meu Deus, você vai falar. Não, cadê o tio? O tio tá lá na frente. Isso é sério, vai pesar. Ai, meu Deus, olha o caminhão, cuidado. Venha não, doidinho. Ele vem mesmo, ó, trombetinho. Aí, ó, Petrobras. Só podia ser essa vez mesmo, atrapalhar. Ah, vou reclamar. As moças ali, bastão. Olha lá, gente, coisa da Petrobras lá, ó. Vou pela marginal, sentido Cubatão, dar um rolê pra cumprimentar os meus irmãos. Ai, ela viu o Cubatão! Mesmo sai de foto. É o Tiririca. Ali, você viu a pratinha? Aqui, veículos leves, 110. É, eu tô gravando vídeo funcional, mas não tá dando. Monguangrá! Olha o canal da Sabesp, gente! Olha, gente, o trem! Trem de carga do Porto de Santos! And a string. You don't understand the pain it brings.
You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares. Sitting right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get... Só tem que atravessar túnel ali. Já estamos quase chegando, faltam 9 minutos de acordo com o Google Maps. E tem mais um túnel que vem de passar embaixo da ribanceira aqui, ó. Mas acredito que esse seja mais curtinho. E mais um morro em cima. E mais um morro em cima. So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said?